Chefe Comissão Interministerial na equipa técnica, reunião Rodicualia com a plano execução roadmap vacinação COVID-19. Chefe Comissão Interministerial Armanda Berta dos Santos na equipa técnica envolve embaixador Austrália para Timor-Leste, OMS e UNICEF. Segunda semana, né? Halau reunião, Rodicualia com a plano execução roadmap vacinação COVID-19. E a reunião, né? Ministério da Saúde apresenta plano de vacina prevenção COVID-19. Deve ser halau e fulano abril, tinang, né? E a entrevista, diretora-geral Ministério da Saúde, Odete da Silva Viegas relata. Programa vacinação, né? Serviço integrado no fontes financiamento russo governo. No mos retan apoio russo parceiro desenvolvimento. De Rússia apresentação Conselho Ministro. Equipa interministerial propõe tal 1 milhão de sanuluras em Lima. No governo Austrália apoia 1 milhão de sanuluras em Sia. No plano refere, selor ricas para Conselho Ministro rodiretam aprovação. Implementação da vacina do Tomai, né? Rahu, Rússia fula em março até fula dezembro. E 12 primeiro no mato toma em março, né? 100 mil doses e fase segundo toma em fula em junho, 160 mil doses e depois fase da tolo se toma em setembro, 300 mil doses. Significa Itabá e 20% da população se sai por volta 560 mil doses. Também é maior se retam vacina rua. Programa vacinação, né? Se rala o lugar da FF da Tele, PNTele, profissionais de saúde, nebe serviço e isolamento. Ponto de entrada Raimarang notasi no média. Enquanto vacinação para município Tolu Hanesan, município Covalima, Bobonaru, Raioa, Laudalaida. Inês das Dores, Cidália do Hotel, ba RTTeli.